Antes de começar o vídeo, se inscreva no canal e também ative as notificações para você receber um alerta em todos os meus vídeos. Demorou? E aí, galerinha do YouTube, sejam bem-vindos de volta ao nosso canal e quem tá falando com vocês é o João. Estamos aqui hoje trazendo um dos primeiros tutoriais do nosso canal, conforme prometido, né, galera? E a gente vai começar com um tutorial de como você mudar o nome do seu canal, mesmo bloqueado. Então é o seguinte, muita gente já sabe desse tutorial, porém, vários inscritos me pediram para trazer para o canal, então a intenção é ajudar a todos os nossos inscritos, beleza? E você que está vendo o vídeo agora, você que chegou no canal, não deixe de se inscrever, deixe o seu joinha aí que vai fortalecer muito o nosso vídeo e o nosso canal, beleza? Compartilhe com seus amigos também, pode ser que esse vídeo ajude um amigo seu que esteja precisando desse conteúdo. Galera, esse é meu canal secundário, ok? Eu vou estar deixando o link dele na descrição para vocês aí. Lembrando o pessoal que joga GTA V, COD, Black Ops, enfim, que gosta de bugs, glitches, falhas, eu vou estar postando esse tipo de conteúdo apenas no canal secundário, ok? O link vai estar na descrição, se inscreva aí para não perder este conteúdo. Bom, vamos começar o nosso tutorial aqui então, galerinha. Primeiramente, você vai estar vindo aqui ó, na sua foto e você vai estar clicando aqui nas configurações do YouTube e vai abrir essa janela, você vai clicar em editar no Google, ok? Então vai estar aparecendo aqui ó, a sua conta, perfeitamente aqui, né, o seu banner, enfim, suas informações. Eu já fiz aqui de teste, galerinha. Eu alterei o nome recentemente 3 vezes. O YouTube te permite alterar o seu nome aí 3 vezes apenas num período de 3 meses, ok? Então, eu já fiz um teste aqui antes, ó. Vocês vão ver que eu vou tentar mudar o nome do canal. E quando eu clico em OK, ó, vocês viram que eu tirei um S aqui do Blitz, correto? E ficou essa mensagem, ó. Foi alterado recentemente, saiba mais. Isso acontece com muitas pessoas, às vezes o pessoal coloca em uma hashtag, enfim, algo desse tipo, né? Pra estar mudando seu nome ou pra mostrar alguma coisa e depois não consegue mais mudar. O que a gente vai fazer pra resolver esse problema seu? Você clica aqui ó, em cancelar, beleza? Vem aqui de novo na sua foto e vai em perfil do Google+. Lembrando aí que você tá vendo o vídeo, já vai deixando aquele joinha que fortalece muito. Então chegando aqui no seu perfil do Google+, o que, que você vai fazer, ó? Você vai estar vindo em configurações, beleza? Vai rolar a página lá embaixo e aqui em conta você vai clicar em excluir o seu perfil do Google+. Então vamos clicar aqui, vai carregar a página, vai pedir para você fazer login novamente, pode fazer tranquilamente, ok? E pronto, a gente caiu nessa página, ó, excluir o seu perfil do Google+. O que, que ele vai falar para você aqui, ó? Que alguns dados serão mantidos e outros excluídos, ok? A sua página do Google+, manterá os direitos de propriedade e administração sobre a sua página do Google+. E o seu canal do YouTube será mantido junto com seus vídeos e playlists. Resumindo isso aqui, galera, você não vai perder o seu canal do YouTube, você não vai perder as visualizações na sua página do Google+, e você não vai perder o seu perfil do Google+, ok? Ó, seu perfil do Google será excluído, não afeta o status da sua conta. Então o que, que você vai clicar aqui agora? Você vai clicar aqui ó, nessa caixa de necessário, eu entendo que não é possível desfazer a exclusão, né? E clica em excluir. Essa caixa aqui de cima é opcional, tá? Eu não recomendo vocês marcarem, senão vocês vão parar de seguir as pessoas que estão seguindo. Então você clica em excluir, ok? Feito isso, vocês vão ver que deu essa mensagem aqui, ó. Eliminou sua conta do Google+ com êxito, perfeito? Nessa parte, vocês vão estar selecionando essa opção, ó, que você tem outro perfil do Google+, e clicar em submeter. Pronto, galerinha, deu essa mensagem, obrigado. E eu vou estar mostrando aqui para vocês, ó, que o meu canal, ele continua com o nome de João Code Glitz. Quer ver, ó, vou vir aqui, ó, em gerenciador de vídeos, né, e vou estar mostrando aqui no painel, ó. Então, galerinha, ó, vocês podem ver que meu canal continua ainda com o nome de João Code Glitz, beleza? Agora que vai acontecer a mágica. Você vai clicar aqui agora, galerinha, ó, nesse quadradinho aqui em cima, do lado do seu nome, vai clicar em mais e vai vir no... Você vai procurar aí o Blogger, ok? Ó, aqui, ó, você vai achar o Blogger e vai clicar nele. Vai pedir para você fazer login novamente, você faça o login, ok? E carregando, ó, vai aparecer dessa maneira aqui, ó. Então, galerinha, nessa parte vai aparecer aqui para você confirmar o seu perfil.
Pode ser que nessa parte já apareça o seu perfil. No meu caso, deu a opção de perfil do Google Mais ou perfil do Blogger. Então, ó, eu vou criar um perfil do Google Mais. Quando eu clico em criar, ó, vocês vão ver que vai voltar aquele meu perfil anterior. E aí, galerinha, nesse momento que vocês vão estar alterando o nome, ó, dessa maneira, ó, você vai colocar aí, eu quero deixar João Code GTA 5, beleza? Vou selecionar aqui o gênero, não é, masculino, e vamos supor que a data do meu aniversário, ó, 16 de julho, ok? Você marca essa opção aqui, compreendo as alterações e atualiza, ok? Feito isso, galerinha, ó, vai aparecer essa mensagem aqui, ó, adicione pessoas que você conhece, você pode continuar. E você pode continuar aqui também. Continuar mesmo assim, beleza? Ó, vai aparecer aqui, ó, o seu perfil, João Code GTA 5. Eu já tirei uma foto. Você pode estar informando aí onde você trabalha, enfim. A sua escolha, ok? Então eu vou concluir esse processo agora, galera. O perfil foi salvo com sucesso, beleza? Ó, seu perfil no Google+, ó. Então, vocês viram que a gente fez essa parte aqui. E agora a gente vai apertar o F5, ok? E quando a gente volta aqui no nosso painel, galerinha, olha o que que aconteceu. Eu apenas atualizei a página e pronto, já está mudado o nome do seu canal. Galera, é muito fácil esse tutorial, beleza? Não tem erro. E desta maneira você vai poder mudar o seu nome quantas vezes você quiser. Olha aí, ó, o meu canal, eu vou clicar aqui para vocês em meu canal, vocês vão ver, ó, que já ficou João Code GTA 5. Eu consegui mudar mesmo estando bloqueado. Beleza? Então esse foi o nosso tutorial de hoje. Se te ajudou, clique no joinha, compartilhe, marque seus amigos. É muito importante, que vai estar ajudando a divulgação do canal e deste vídeo, beleza? Então eu vou ficando por aqui. Espero mais uma vez ter ajudado vocês. Um forte abraço, até o próximo vídeo. Fiquem com Deus e falou! Fui!